7701 Mike Echo. Pouso com parada total. November 7701 Mike Echo. Turbo. Ingressar na avenida à esquerda, pista 34, direita. Ajuste seu título anual 2992. Fazenda no momento à esquerda, pista 34, direita. 1 Mike Echo. Ajuste seu título anual 2992. 1 Mike Echo, autorizado.
Alternado, pouso com parada total. Pista, 3, 4, direita. Autoridade, pouso com parada total. Pista, 3, 4, direita. 1, mais perto. Direita. 1, 2, 1, decimal 7, 1, mais F.